Meu Deus do céu! Vocês estão vendo o que eu tô vendo, velho? Ah, isso é pai feia da mãe, olha. Parece que tá a lamba da bunda, velho. Você é doido, cachorreira. Ah, velho, essa véia é doida daí. As novinhas mostram, as velhinhas também mostram. Verãozinho, até as velhinhas ficam felizes. Olha! Isso aí, netinha, até a javelinha. Calma. Tem que deixar a velhinha atravessar com a netinha, velho. Você é louco?